Esse é um vídeo introdutório para você que tem interesse em aprender mais a respeito do Arduino. E esse curso está sendo oferecido gratuitamente para você, por intermédio do OpenMaker. Na descrição desse vídeo, você encontra uma playlist chamada de Programação em Arduino, que contém todas as atividades que a gente fez. Para você que está aprendendo a programar agora, nada melhor do que começar a programar em blocos, utilizando o Scratch. Na sequência, a gente compartilha um vídeo com mais detalhes a respeito de como você pode montar circuitos elétricos e eletrônicos. Depois a gente te ensina como utilizar o Tinkercad, que é um simulador de Arduino, para você fazer alguns testes antes da prática. E a partir daí você encontra diversas atividades que mostram como você pode ligar um LED RGB, um display de LED, montar um semáforo, acionar um buzzer. E a gente te mostra também como você pode trabalhar com sensores, por exemplo, o LDR, que é um sensor de luminosidade. Existe também o sensor de temperatura e umidade e também um sensor ultrassônico para poder medir a distância até os objetos. Essas são as atividades mais básicas caso você queira aprender um pouco mais de programação em linguagem C, que é aquela utilizada pelo Arduino. Mas se você já tem interesse em como ligar motores de corrente contínua e criar carrinhos autônomos, então a gente também preparou para você atividades que contêm como utilizar uma ponte H para poder separar o circuito dos motores do Arduino e como você pode controlar o seu carrinho à distância, utilizando um módulo de Bluetooth. E a gente mostrou também como a gente fez para utilizar um controle remoto para poder acender os LEDs da nossa maquete. E é por causa dessa visão de horizontalidade de informações e de uma educação para todos, é que esses conteúdos estão sendo compartilhados gratuitamente com você. Então fique à vontade para baixar esses roteiros, imprimir e utilizar para ministrar as pessoas que você também estiver ensinando a respeito de tecnologia. Então se você se vê na necessidade de contribuir de alguma maneira com a gente, ajude a compartilhar esse vídeo e esse canal com outras pessoas. E se você gostou de toda essa proposta, não esqueça de fazer sua inscrição no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Falou!